Lembrando que vocês que estão aqui, que ainda não são inscritos no canal Arte Agora, vem aqui embaixo, ó. Inscreva-se, né? Clique aí no botãozinho vermelho. Se caso você já é inscrito, ótimo, maravilhoso. Mas confere se no joinha você já clicou e ele ficou azul, né? Então, clica nele aí para curtir, né? E lembre-se de compartilhar essa live. Você tem que compartilhar, gente, para que mais pessoas tenham acesso a esse material. Nós estamos começando mais um programa da série Alexandre Santos Convida, aqui no canal Arte Agora. E hoje eu vou voltar a conversar com Antônio Cezedelo. Antônio Cezedelo é um intelectual de primeira linha, Portugal, e nós vamos conversar sobre as eleições legislativas que movimentaram nossa querida Portugal no dia 30. E, contrariando os fake news que foram espalhadas, deu a vitória esmagadora ao Partido Socialista. Naturalmente, isso tem algumas repercussões, e nós vamos conversar com o Cezedelo sobre as coisas que nós podemos esperar dessa nova situação em Portugal. Uma conversa com ele vai ser adorável, como sempre. E, enfim, nós vamos saber, tintim por tintim, o que aconteceu em Portugal nas eleições. O Cezedelo já está chegando, já está na antessala. Ele está com o som fechado, ele vai ter que abrir o som, mas ele está com assessoria. A assessoria de técnica dele vai abrir o som, que é só clicar no ícone, abrir o som. Está aí o nosso querido Cezedelo, está chegando. Vai, Antônio Cezedelo, boa noite. Aqui estou. É um prazer enorme, Antônio Cezedelo, conversar com você. Eu já disse algumas vezes, é algo que me dá muito prazer. Me dá muito prazer porque não só pela sua cultura, mas pela forma como você deixa que essa cultura se manifeste. Você consegue enriquecer as conversas com muitos exemplos, mas hoje eu queria conversar com você sobre algo muito recente, que naturalmente tem raízes mais antigas e que vai se projetar sobre o futuro, que são as eleições do dia 30 de janeiro, eleições legislativas de Portugal. E que, para nossa alegria, para a alegria dos humanistas, de todo mundo, deram a vitória ao Partido Socialista e ao presidente Antônio Costa. Eu queria que você falasse, né? Naturalmente, as pessoas já conhecem você, e vamos ouvir, saber exatamente o que aconteceu. Eu queria que você descrevesse, e no final a gente pode conversar um pouco sobre os impactos das eleições em Portugal, no mundo, e com a sua projeção sobre o Brasil. Muito bem, muito obrigado pelas palavras que me dirigiram, que eu não posso subscrever. Eu sou uma pessoa simples, tenho uma cultura normal de um professor, eu fui professor só. Bom, tive outros momentos da minha vida em que fui outras coisas, além de ser professor, também fui jornalista, também fui chefe de gabinete do General Charais no Conselho da Revolução, também fui assistente na universidade. Mas, na verdade, a minha substância foi de ser professor. Professor do ensino secundário, que aí eu creio que é o ginasial. Eu creio que é aquele que a gente estuda antes de ir para a faculdade. Eu acho que é o ginasial aí. Não sei se é esse o nome. Que dão? É sim. Ô Cezedelo, como eu estava dizendo, conversar com você é muito agradável. E vamos dizer assim, essas funções que você exerceu nesse passado recente, né? Você é um homem experiente, tem muita experiência de vida, e por conta disso pode melhor nos comentar as eleições. Eu queria que você falasse sobre a campanha eleitoral e sobre me parece que houve em Portugal algo que vem acontecendo no mundo todo, que é o uso abusivo da fake news pelos grupos da direita
para tentar, de alguma forma, influenciar a opinião pública e alterar o resultado. Eu queria que você comentasse um pouco sobre esse processo. Muito bem. Eu vou começar por dizer uma frase que é uma frase muito forte. Mas esta vitória do Partido Socialista mostrou a maturidade do povo português. O povo português mostrou-se maduro ao dar a maioria absoluta a António Costa, depois de uma campanha tão difícil em que ele foi tão atacado, algumas vezes por alguns erros que este governo cometeu, é normal, e outras vezes por governos que não cometeu, mas que eles gostavam que tivesse cometido e fizeram passar essas ideias que eles tinham como se fossem as verdadeiras, sendo ideias falsas. Na verdade, para além desta questão fundamental, foi mostrar a maturidade do povo português, a verdade é que durante toda esta campanha houve, era toda ela comandada pela direita e houve sempre a tentativa de pôr o Partido Socialista mal visto ou em contradição com aquilo que teria feito ou aquilo que teria dito. Muitas das coisas não passaram. Mas a imprensa ia dizendo que o candidato da direita, que era o doutor Rui Rio, de um partido chamado Partido Social Democrata, PSD, que é um partido construtor da democracia em Portugal, é preciso que se diga, vem desde o 25 de Abril e já teve um presidente da República com dois mandatos seguidos, que aliás foi um tempo de altíssima corrupção em Portugal. Esse partido tem muitos tentáculos na imprensa, a grande parte, um dos grandes diretores de jornais e de televisões é desse partido, o doutor Paulo Simão, que é um homem ilustre, que é um homem que tem feito muita coisa, mas é um homem do PSD, fundador, aliás, do PSD. E, portanto, assistimos sempre a uma tentativa de minar aquilo que era do PS e sobressair aquilo que era do PSD, Partido Social, dito Partido Social Democrata, que tenta ser um partido do centro, mas é mais do centro-direita que do centro. Não quer dizer que em alguns momentos não tenha feito coisas interessantes e importantes em Portugal, mas... o que neste momento se nota é que era um partido que estava muito dividido e que, inclusive, nos discursos do doutor, do atual presidente, que ele foi, aliás foi eleito há um mês, depois de uma campanha um pouco sangrenta interior, mas depois, quando ele foi eleito, uniram-se todos à volta dele, a verdade é que ele andava em zigue-zague no que correspondia deitar abaixo o socialismo em Portugal. Não é principal só, principal e único. Dito pelo próprio presidente do partido, que aliás esteve 25 anos no Partido Social Democrata. Bom, onde ele aprendeu as técnicas de manipulação, as técnicas políticas, as estratégias, essas coisas todas, que levou para o Partido Chega. Que também foi uma surpresa em Portugal, porque depois do Partido Socialista ter tido a maioria absoluta, depois do PSD, que ficou abaixo, mas enfim teve uma resposta social relativamente confortável, o terceiro partido que aparece em Portugal é o Chega. Venceu dois partidos da esquerda, o Partido Comunista e o Bloco de Esquerda, que são dois partidos que tiveram a pouca visão de terem tirado o tapete ao Partido Socialista quando foi da votação do orçamento. Votaram contra o orçamento. E isso é que provocou as eleições, porque o Presidente da República, não tendo sido o orçamento aprovado, sentiu-se na obrigação de convocar novas eleições para dar legitimidade a um novo partido. E, na verdade, essa legitimidade
saiu para o Partido Socialista com dobrada força que ele antes não tinha, não tinha a maioria no Parlamento. Teve como consequência que perdeu-se a confiança no Partido Comunista e no Partido Bloco de Esquerda, ambos bastante penalizados. O Partido Socialista, o Bloco de Esquerda, passou, se não me engano, de 18, de 17 ou 18 deputados a 4, a 4 neste Parlamento. E o Partido Comunista também caiu para metade. Portanto, o povo percebeu que eles estavam por detrás desta quebra de confiança e tirou-lhes a confiança a eles. Em suma, nós, quando olhamos agora para o mapa de Portugal na geografia, vemos um mapa cor-de-rosa, sobretudo cor-de-rosa. Há ainda algumas bolsas de zonas sociais-democratas conservadoras, mas, mesmo assim, não estão à frente do PS. Em Leiria, por exemplo, o PS nunca tinha ultrapassado o PSD e desta vez ultrapassou. No Cavaquistão, que tem a ver com o nome de Cavaco, que era o Presidente da República do PSD, que esteve dois mandatos, no Cavaquistão perderam também e o Partido Socialista teve mais um voto que o Partido Social Democrata, coisa que nunca tinha acontecido. As únicas áreas onde a vitória não foi estrondosa foi nas Ilhas da Madeira, onde governa o Partido Social Democrata, a Ilha da Madeira, o Arquipélago da Madeira, e no Arquipélago dos Açores, onde o PS é vencedor, mas é um vencedor que foi vencido porque eles conseguiram fazer uma coligação com mais apoio que o PS. Politicamente, nos Açores, o PS tem mais deputados, mas não tem os suficientes para formar governo. E foi aí que o atual Rui Rio falhou, porque para dar substância e força ao Partido Social Democrata dos Açores, foi chamar o Chega, para o Chega, sem ser introduzido no governo, dar o apoio a essa candidatura, que foi vencedora no Parlamento dos Açores. Bom, aqui está uma breve noção do estado em que as coisas estão. O António Costa... O César Delo, do ponto de vista objetivo, bom, primeiro eu tenho algumas curiosidades. Uma força que eu não conhecia, que é o Partido Livre, uma coisa nova que surgiu em Portugal nessa eleição, o que me consta, conseguiu eleger um deputado, acredito que aconteceu isso. Eu queria que você comentasse um pouco também sobre o Partido Livre. O Partido Livre é um partido muito interessante, é um partido verdadeiramente socialista e moderno. Não é um partido socialista como são alguns dos partidos socialistas europeus, inclusive o Partido Socialista Português, que tem coisas modernas, mas não todas, tem algumas ainda de algum conservadorismo, e o Partido Socialista Espanhol também, que está na mesma linha e que também está no poder. O Livre é um partido muito interessante, mas tem uma linguagem ainda demasiado erudita para ser compreendida a sua mensagem pelo povo. Eu votaria neste partido, E aprecio muito o seu presidente, que é um homem que escreve muito bem, escreve ao sábado num jornal importante de Portugal, e que é professor, é muito inteligente e tem muita sensibilidade. Tem para mim um senão. Ele é formado por muitos intelectuais e a linguagem deles ainda é uma linguagem muito intelectualizada que não chega aos ouvidos do povo. Eles têm de tornar a linguagem mais barata para poderem conseguir eleger mais deputados. E quando fizerem isso, as teses que eles defendem são muito interessantes a muitos níveis e eles podem ganhar o eleitorado. Sobretudo podem ganhar. Eles têm teses sobre o eleitorado LGBT, bastante interessantes, têm teses sobre o eleitorado idoso, também bastante interessantes, que é o maior eleitorado em Portugal, é o grupo mais... hoje há
60 anos havia mais jovens do que idosos. Hoje há mais idosos do que jovens em Portugal. E, portanto, é um eleitorado que convém captar. Mas é um eleitorado que, em geral, não vota, não está mobilizado para votar. E para o mobilizar é preciso ter uma linguagem que eles entendam. E a linguagem que eles entendam tem que ser uma linguagem mais barata, porque não são pessoas com formação superior. Ou com formação sequer universitária ou liceal. Alguns têm aquilo que nós chamamos a quarta classe. Pronto, têm o mínimo da instrução, quando alguns não são quase iliterados. Porque é gente idosa e, nessa altura, a escola era mínima, né, em Portugal. O Partido Livre... Deixa-me só acabar isso. O Partido Livre vai ser um grande apoio no Parlamento do PS. Ainda que o PS, em número de deputados, não precise, vai precisar do apoio do Partido Livre, porque vai dar uma força muito grande ao PS e às propostas que apresentar. É uma coisa também que me chama a atenção, e me parece que reflete uma tendência mundial de um ressurgimento da extrema-direita em pontos isolados do globo, é o Chega. Me parece que, e eu falo assim porque aqui no Brasil nós temos alguns bolsões da extrema-direita, capitaneados pelo presidente Bolsonaro, pelos seus filhos, especialmente o Eduardo Bolsonaro. E eu queria que você, talvez, uma explicação sociológica para a existência do Chega e do crescimento que o Chega teve agora. O crescimento do Chega tem a ver com essa população que vem de trás e que nunca chegou a aderir verdadeiramente ao regime democrático, à desinstrução desse número de pessoas e a muita gente que está descontente com o que está a acontecer, mas não quer dizer que seja fascista. É uma espécie de voto de protesto. Eu lembro-me de um amigo meu que outro dia me telefonou e disse: eles, os impostos, marcaram uma multa de 190 euros que eu não tenho a culpa, porque foram eles que se atrasaram por causa da pandemia. E estão a dizer que eu respondi tarde e por isso tenho que ser multado. E eu respondi tarde porque eles me responderam já fora de horas e eu respondi imediatamente. E depois, se eles não me perdoarem os 190 euros, eu vou votar no Chega. Não porque ele seja fascista, mas só como protesto. E como isso, muita gente também fez isso, por protesto. Não sabem ou não percebem é que, ao votarem dessa maneira, estão a dar muitos deputados a esse partido e a dar-lhe uma força que ele não merece ter, nem pode ter, nem deve ter. Porque todas essas pessoas que votaram com protesto, se eles chegarem ao poder, serão muito mais prejudicadas do que o prejuízo que eles estão a queixar. Sim, mas o Chega, naturalmente, ele defende algumas ideias. Ele é racista. Ele é um partido racista. Primeiro de tudo, é um partido racista. Por outro lado, é um partido machista. Por outro lado, é um partido homofóbico e, por outro lado, é um partido que tem lá gente nas direções que vem de áreas corruptas da economia portuguesa. Então, e, portanto, seguramente é o pessoal do Bolsonaro que foi lá fazer esse partido, que é exatamente isso. Mas exatamente, o grande apoiante dele, internacional, é o Bush. O Trump e o seu ideólogo, e é o Bolsonaro. Só que o Bolsonaro tem mais influência que o Trump, porque o Trump dá o dinheiro, mas o Bolsonaro, como fala a nossa língua, dá-lhe a ele a capacidade de ter apoio para as fake news poderem passar em português. E eles criaram no Brasil uma série de agências de fake news que falam em bom português, metem notícias verdadeiras com notícias falsas e as pessoas que as ouvem engolem as duas coisas. Isso é uma coisa muito, muito perigosa, né?
Naturalmente, o objeto dessa nossa conversa são as eleições portuguesas, mas eu não posso deixar de me referir ao almoço que o nosso presidente brasileiro, o senhor Jair Bolsonaro, teve no dia 30 agora. Ele foi a um bar nos arredores de Brasília e pediu lá um galeto com farinha. Farinha, eu não sei como é que diz farinha em Portugal, mas é farinha. E ele, lembrando os tempos do... Ele comeu com as mãos. Então, aquela meladeira com farinha, com óleo, com galinha. Rapaz, eu fico imaginando como é que... Será que o Bolsonaro tem ideia do que significa ser presidente de um país como o Brasil, ou de um país como... Enfim, ele tem que ter o mínimo de educação caseira. Então, e aquilo ele divulgou, e o argumento de ter distribuído aquele filme é que ele iria satisfazer o eleitorado dele. Que tipo de eleitorado é esse? Que tipo de eleitor é esse que gosta de um líder que anda comendo com a mão no restaurante? Não, mas ele fez isso de propósito. Porque ele pensa que assim vai manipular as classes baixas, as classes que não têm cultura, que não têm formação política, ao vê-lo comer dessa maneira, porque eles também comem dessa maneira com as mãos. E ele assim tenta tornar-se igual a eles. Só que há uma diferença. Eles passam fome e ele não passa. Ah, não. No Brasil, 25% da população... O Brasil é um país com 220 milhões de pessoas. 25% significa algo em torno de 52 milhões de pessoas passam fome. 52 milhões de brasileiros passam fome. 25% da população. E 52% da população, ou seja, algo em torno de 106 milhões de pessoas, vivem no regime de insegurança alimentar, ou seja, não fazem as três refeições diárias. Fazem uma refeição, duas refeições, mas raras vezes comem três vezes ao dia. Isso é uma coisa séria. Isso é um produto do governo Bolsonaro. Mas vamos esquecer Bolsonaro e vamos voltar para essas eleições maravilhosas de Portugal. Eu só vou dizer, acrescentar mais uma coisa. É que no Brasil, na minha perspectiva, e eu creio que não estarei a errar, há uma classe social que é quem domina o Brasil, e não é mais que 1% das pessoas. São os latifundiários que têm dinheiro para o latifúndio e com o dinheiro da terra começaram a investir em bancos e em grandes negócios, e que são eles que detêm a força económica do país e que não têm a mínima sensibilidade para as outras classes, isso particularmente para as classes pobres, que eles exploram de uma forma vergonhosa. É, exatamente. Você está coberto de razão. Isso é uma... E a força desse pessoal da terra existe o quadro partidário do Brasil, né, que é muito confuso, né? São muitos partidos, e eles formam blocos. Então, diz que no Congresso Nacional existem algumas bancadas. Existe a bancada da Bíblia, que é a bancada dos pastores evangélicos que conduzem as massas religiosas para onde querem, porque os evangélicos não pensam, eles agem como se fosse gado, como se fosse ovelha, para onde o pastor manda ele vai. Ele acredita que Jesus dava tiro, mandava matar, torturava, esquartejava, era homofóbico, era misógino, enfim, tá certo? Essa é a bancada da Bíblia, são os pastores evangélicos, são alguns pastores, mas tem muitos parlamentares, são muitos parlamentares. Existe a bancada da bala. A bancada da bala é a bancada do pessoal que trabalha com a indústria armamentista. Não é à toa que no Brasil, graças ao compromisso de Bolsonaro com essa bancada da bala, o Brasil aumentou o número de armas que as pessoas podem importar. Então, hoje em dia, podem comprar. Hoje em dia, uma pessoa pode ter em casa
4 fuzis. O que uma pessoa faz em casa com um fuzil? Né? Ou seja, ao invés de tornar a segurança pública uma obrigação do Estado trabalhar para isso, é privatizar a segurança. Ou seja, os ricos comprem suas armas e vão defender suas, as suas. Existe ainda a bancada do boi. A bancada do boi são dos fazendeiros. Né? Então, a bancada da Bíblia, a bancada da bala, a bancada do boi. Essa bancada do boi é justamente dos grandes fazendeiros. E é justamente isso que eles estimulam a exportação das carnes, facilitam as agressões ambientais, o uso de agrotóxicos, o desmatamento, as queimadas. Uma coisa interessante, eu vou dizer somente mais um dado que eu acho terrível. A população bovina do Brasil é maior do que a população humana. O Brasil tem 220 milhões de habitantes. A população bovina é de 225 milhões de bois. Tem mais boi do que a gente. Agora, se a essa população bovina, Cezedelo, a gente soma os porcos, os bodes, as ovelhas, os marrecos, os peixes, as aves, enfim, não existe, não há explicação para o Brasil ter fome. A produção agrícola do Brasil é de 230 milhões de toneladas de grãos, ou seja, per capita dá mais de uma tonelada por brasileiro. É como se o cara tivesse 1.000 quilos de grão para comer durante um ano. Não come. Imagina o cara com... Enfim. Só que esses grãos são destinados a alimentar o gado. Né? Mas, de qualquer forma, a despeito do Brasil ter essa produção tão grande de alimentos, nós temos 52 milhões de brasileiros que estão no mapa da fome. Passam fome, não tem o que comer. Comem porque vão buscar no lixo, comem porque... Enfim, não sei como é que faz, não, tá certo? Mas é uma coisa séria. Mas, ô Cezedelo, vamos falar, deixa eu esquecer essa coisa. Vamos voltar falar outra vez. Eu queria a sua opinião sobre o Brasil, para mim, é muito cara, porque você tem uma opinião sobre o mundo, não é sobre o Brasil, você tem uma opinião sobre o mundo. Ô Cezedelo, nós conversamos há poucos instantes e você falou, e repetiu agora, en passant, sobre o uso de fake news nos últimos dias de campanha, tentando fragilizar o presidente Antônio Costa. Como foi esse processo? Bom, esse processo foi justamente dando algumas notícias como muito importantes, que eram coisas pequeninas, sem importância, para tornar importante o que era barato, o que era nulo, e desacreditar o que era verdadeiramente importante. O que está em jogo neste momento em Portugal é que vem aí 50 mil milhões de euros, que são dados pela União Europeia, pela Comunidade Europeia, com alguns objetivos para desenvolver Portugal. E para desenvolver Portugal, tanto no plano social, como no plano económico, como no plano da modernização da nossa economia e das nossas fábricas e do nosso empresariado. Ora bem, isso para a direita é muito mau, porque ela vive de uma exploração das pessoas que permite que essas empresas ganhem muito mais dinheiro do que aquele que seria legítimo. E, portanto, a direita queria ser ela a poder agarrar o bolo quando ele chegasse, e vai chegar dentro de poucos dias. Com esta vitória, o Partido Socialista fica com o terreno e com a enxada na mão para poder fazer a agricultura e para poder fazer aquilo que entender no sentido do bem-estar do nosso país e do bem-estar, sobretudo, das classes baixas. O salário mínimo em Portugal é muito baixo. Mas, sendo ele muito baixo, tem gente que tem subsídios que valem metade do salário mínimo. Ou seja,
se o salário mínimo é 670 euros, temos gente com subsídios de 200 euros ou 300 euros para viver. E isso não é possível, viver-se com 200 ou 300 euros em Portugal. Sim. Ora bem, é preciso beneficiar esses grupos sociais, que são os tais grupos sociais que não votam, ou são os que se votam, estão revoltados e votam no Chega. Pois é, aí eu queria. Aí vem a pergunta subsequente, que está completamente conectada com esse finalzinho dessa sua abordagem. O que devemos esperar, do ponto de vista concreto, com essa vitória maravilhosa que o Partido Socialista Português teve nas eleições? O que é que se pode esperar dessa, do ponto de vista interno de Portugal? Bom, reparemos que temos 4 anos à frente. Não é já no mês que vem, nem no outro mês, que vai-se começar a ver. Porque há mudanças, são mudanças estruturais, e as mudanças estruturais demoram tempo. Têm que ser estudadas, têm que ser lançadas, e depois têm que começar-se a praticar aquilo que se lançou. E há inovação em Portugal que vem do estrangeiro e que há que preparar os jovens, e eles querem isso, entrar nessas novas iniciativas, criar novas empresas que estejam ao serviço dessa modernidade. Por outro lado, há também que ter o cuidado de tratar bem a natureza para evitar as alterações climatéricas que já estão anunciadas e conseguir travá-las para que elas não sejam tão avassaladoras, tão avassaladoramente más, como podem ser se fosse a direita para o poder. Há algumas, não estão todas na nossa mão. Os próprios países ocidentais estão até a tentar modificar, mas precisam de 10 anos, 15 anos para mudar as suas estruturas. Entretanto, por exemplo, aqui em Portugal estamos com uma grande seca, não há chuvas e as barragens estão a baixar. Mas depois temos dias, de repente, de uma chuvada enorme que provoca inundações e estragos. As águas do nosso mar corre-se o risco de subir por causa do degelo dos polos. E se subirem 40 centímetros ou 50, tem cidades à beira-mar que têm que recuar, porque os edifícios que estão na beira-mar vão ficar inundados até metade do andar. Portanto, há aqui que fazer muitas mudanças. Algumas estão na nossa mão, outras estão na mão dos outros países europeus e dos países do mundo, os países que usam o petróleo, que cortam as florestas, que não têm o cuidado, os cuidados necessários com o ambiente, embora estejam, alguns deles assinaram protocolos, mas pedem 10 anos ou 15 anos para modificar essas estruturas. E não sei se há tempo, em alguns casos, para isso. Ô, Cidadelo, nós vamos ter no Brasil eleições presidenciais. Hoje existe o quadro dos pré-candidatos, ou daqueles que já anunciaram a intenção de disputar as eleições. Nós temos o presidente Lula, que já presidiu o Brasil por 2 ocasiões e com uma administração muito boa, saiu com 87% de aprovação nas pesquisas, quer dizer, ele atendeu todas as categorias sociais. Um outro candidato é o próprio presidente Jair Bolsonaro, que está com 20%. O Lula tem 46%, 47% das intenções de voto. O Bolsonaro tem 20 e poucos, 22, 23. Na sequência vem o Sérgio Moro, que foi o juiz que esteve a serviço dos Estados Unidos para desmontar a Petrobras, para pavimentar o golpe contra Dilma Rousseff, para ineleger Lula, de modo que ele não pudesse ser candidato. Enfim, pois esse rapaz, que foi o grande responsável pela eleição do Jair Bolsonaro, brigou com o Jair Bolsonaro, saiu do governo e agora é candidato, mas não chega a 6-7% das intenções de voto. Um outro candidato é o Ciro Gomes, que foi governador do Ceará, foi ministro do presidente Lula, enfim, é candidato.
Ou seja, existe uma forte possibilidade do Lula vencer a eleição no primeiro turno. E isso alerta algumas forças do Brasil para algumas possibilidades, de modo a impedir a vitória do Lula. Uma delas é que se tente a ressurreição de uma daqueles lawfare para botar Lula na prisão mais uma vez. Né? O outro é que ele seja assassinado. Né? Mas, de qualquer forma, se não acontecer nada disso, muito provavelmente, em outubro, o Lula será eleito no começo de 2023, o Brasil vai amanhecer com um novo presidente da República, um presidente de formação humanista, um presidente que tem uma grande capacidade de articulação mundial, ao contrário do senhor Jair Bolsonaro, que não consegue conversar com ninguém. Ele esteve na Europa duas vezes. Teve uma vez em Davos, o encontro que não era da Europa, era um encontro de Davos, não era um encontro, aquele Fórum Mundial que era de Davos, não foi um convite da Suíça, não foi um encontro de Davos. Teve depois, mais recentemente, na Itália, em Roma, no encontro do G20, que também não foi um convite da Itália, né? E agora ele recebeu o convite da Rússia, para visitar a Rússia no próximo mês. E o Bolsonaro, talvez ele não tenha percebido exatamente a situação que o mundo está vivendo, e se anunciou já recentemente que a Casa Branca mandou dizer ao Bolsonaro que não vê com bons olhos a visita de Bolsonaro a Moscou, que ele trata de cancelar a viagem. Eu não sei exatamente se Bolsonaro tem coragem e peito para desagradar os americanos. Mas o fato é que, de qualquer forma, muito provavelmente, em 23, nós teremos no Brasil a presença do presidente Lula no Palácio do Planalto. E teremos em Portugal a continuação do governo de Antônio Costa. O que você acha que essa conjunção e essa harmonia que aparentemente existe entre a esquerda brasileira e a esquerda portuguesa pode provocar nas relações dos países? Não, vai para além da relação dos países. Vai chegar àquilo que nós chamamos a lusofonia. Os outros países que falam a língua portuguesa também vão ter o impacto dessa modernidade que estes dois presidentes vão trazer. Isso seria muito importante, não só para Portugal e para o Brasil, mas também para Angola, para Moçambique, para Cabo Verde, para a Guiné-Bissau, onde hoje está a fazer-se um golpe de Estado para deitar abaixo o presidente da Guiné-Bissau, que o Bolsonaro chamou o Bolsonaro da África, quando ele esteve lá em Brasília. Era muito bom que o deitassem pela janela fora, que o defenestrassem, devo dizer. E até Timor também, que é um país de fala portuguesa, teria a ganhar com tudo isso. Em termos de solidariedade, em termos de apoio aos seus desenvolvimentos, ao desenvolvimento destes países, e apoio a nível mundial. Porque hoje em dia vivemos num mundo globalizado e o que acontece num país, de bom ou de mau, tem repercussão nos outros países todos. E, portanto, essa aliança, esse impacto político, social, económico e intelectual destes dois países seria muito importante para a América Latina e para a Europa e para o resto do mundo. Claro, não é logo no mesmo dia, mas só o elan que se provoca já vai ter repercussão em muitas partes do mundo. Vamos a ver se é isso que acontece, não é? Eu, por acaso, penso que o Lula não se devia expor muito em movimentos populares, porque pode aproximar-se a algum dele e dar-lhe mesmo uma verdadeira facada, e não igual àquela facada que deram ao presidente, que fez com que ele não aparecesse em nenhum debate
Sou a desculpa que não podia estar presente, mas ele podia estar presente se realmente o seu objetivo não fosse não estar presente, porque tal como hoje, há 3 anos já havia possibilidades dele mesmo no hospital responder às perguntas que lhe fizessem. Uma coisa que é interessante, César Velão, é que nós, no Brasil, depois de 2016, que foi quando assumiu o mandato do usurpador Michel Temer, foi implementado uma agenda ultraliberal, com a radicalização de um programa de privatização do patrimônio público. Penso, inclusive, agora em privatizar Petrobras, o Banco do Brasil, a Caixa Econômica, e são empresas, a Eletrobras, que são empresas gigantescas, empresas públicas são gigantescas, mas o fato é que, em momento algum, essas propostas de governo foram discutidas, jamais. Porque se tivesse sido discutido ou não, houve uma eleição, de um lado houve uma proposta socialista, de outro lado uma proposta liberal, eles discutiram, o povo percebeu e escolheu, e se fazer, né? A democracia tá, né? Mas o fato é que o Michel Temer implementou uma agenda liberal que não era a agenda da Dilma Rousseff, da qual ele era o vice-presidente. Pelo contrário, ele implementou a agenda do candidato Aécio Neves, que foi quem disputou contra Dilma Rousseff. E na eleição subsequente, a que elegeu o Jair Bolsonaro, ele não teve debate, porque ele não foi a nenhum deles. Não foi a nenhum deles. Eu lembro que quando ele falava na ampassan, na redução dos programas sociais, ele dizia simplesmente: nós temos que tratar as pessoas de forma igual, e não como se elas fossem coitadinhas. Vamos acabar com o coitadismo. Ora, as pessoas não compreendiam o que era isso. E resultado, eles cortaram tudo, acabaram com as bolsas de estudo, de mestrado, de doutorado, reduziram Bolsa Família, enfim, fizeram tudo. Agora, naturalmente, estão com um outro nome, uma bolsa de alguma coisa, tá certo, que comprar o voto das pessoas. Mas os programas sociais do governo, todos eles, de eletricidade, de casa, de habitação, de lazer, tudo ele diminuiu. Porque dizia o seguinte: não, nós, o brasileiro não é coitado, vamos acabar com o coitadismo, ou seja, vamos acabar com o suporte social. Era isso que ele falou. Então, não houve discussão. Então, muito provavelmente, como ele não tem o que dizer, acho que ele não vai discutir nenhuma proposta, e muito menos com Lula. Quando Lula, na condição de réu, respondeu ao interrogatório do senhor Sérgio Moro, ele conseguiu embarbacar Sérgio Moro. Houve uma célebre pergunta, se perguntou, César Delo, por que Lula dormia no melhor quarto do sítio de Atibaia? Que foram as acusações contra Lula? E aí Lula respondeu: eu dormia porque o dono me convidou para dormir lá. Quando eu estive no Palácio de Buckingham, eu também dormi no melhor cômodo. E nem por isso me acusam de ser dono do Palácio de Buckingham. O dono, num gesto de cortesia, me ofereceu cômodo e eu aceitei. Ou seja, esse pessoal não tem traquejo para discutir com Lula, porque ele não tem resposta para as coisas. Né? E sobretudo porque estão a mentir. Eu lembro-me que o Temer deitou abaixo a presidenta por causa das chamadas pedaladas fiscais. E 2 dias depois de tomar o poder, legalizou as pedaladas fiscais. Foi. Exatamente. Na época, foi feito um levantamento, 17 governadores usavam aquela prática. Era normal, nunca, não havia maldade.
e nenhum dos 17 respondeu a qualquer interpelação judicial, nenhuma, porque não era porque a Dilma foi usada para que ela fosse usurpada, tivesse o poder usurpado. Aquilo foi uma coisa tão nojenta que, como sabiam que Dilma era uma mulher séria, uma mulher correta, uma mulher honesta, não tiveram coragem de retirar os direitos políticos da Dilma. A Dilma foi escorraçada do poder, saiu de forma altiva, sabia que não tinha cometido nenhum erro, mas conseguiu disputar as eleições subsequentes para o Senado, do Minas Gerais, e foi uma derrota que até hoje ninguém entende. Foram duas derrotas para o Senado da República. Uma foi a Dilma Rousseff, lá em Minas Gerais, e outra foi a do senador Roberto Requião, no Paraná. Roberto Requião é outro grande brasileiro, é um homem que dá orgulho àqueles que o conhecem. E tudo dizia que eles iriam vencer as eleições. Mas, estranhamente, até a antevéspera da eleição, ambos estavam numa posição muito boa. Na antevéspera, fizeram com a Dilma e com o Requião aquilo que tentaram fazer com o Antônio Costa. Uma série de avassaladora de fake news, que as pessoas não deviam votar, e o fato é que ambos, nenhum dos dois foi para o Senado. Mas o César Delo, e com relação aos parlamentares que foram eleitos, existe uma bancada, essa bancada da direita é muito sólida ou é provável que ela se divida? É provável que na primeira fase seja sólida, mas depois se divida. Na primeira fase vai-se apresentar unida. Mas agora temos que ver quem é o sucessor do atual secretário-geral, que já falou que iria provavelmente demitir-se. E, portanto, agora a primeira luta vai ser pela escolha do novo secretário-geral. Vamos a ver se eles conseguem fazer uma eleição sem se degladiarem com sangue para o cargo, ou se... O seu som, houve um problema, opa, ligou. Foi alguém que ligou e introduziu, e peço desculpa aos nossos ouvintes, mas eu desliguei logo. Portanto, há que ver o que é que vai acontecer primeiro no Partido Social Democrata, agora que ele está confrontado com uma grande derrota. Quem é que vai ser? É que... Não é fácil ser o herdeiro deste secretário-geral. E vai enfrentar uma oposição, vai ter que ter uma oposição muito firme, porque o Partido Socialista tem a maioria. E, portanto, quer eles tenham razão, quer não tenham, o Partido Socialista, se entender, vai para a frente. Embora o António Costa tivesse dito, ter a maioria absoluta não é ter poderes ditatoriais. Portanto, ele deixou uma abertura para a discussão democrática das questões que vierem a ser apresentadas. Uma coisa que é importante saber, e isso é importante, que o presidente Antônio Costa não é o presidente Bolsonaro. E aí eu falo diretamente para os cidadãos brasileiros e evoco a eleição do presidente Bolsonaro. Quando ele, já eleito, ele fez um discurso como se estivesse em campanha e como se fosse governar apenas para os seus eleitores. O presidente da República governa para todos. Governa para todos. Ele não governa apenas para uns. Não é? A eleição, ela encerra no momento da escolha do líder. A partir da escolha, ele tem que ter liderança para conduzir a todos. Mas não vai ter, são dois países, é um país único. Né? E me parece, então, que isso também vai ocorrer em Portugal. Quer dizer, o presidente Antônio Costa está de frente de um parlamento que tem a maioria do Partido Socialista, mas existem também os outros partidos,
que representam os cidadãos portugueses, e todos estão ali representados, e todos têm que ser tratados como cidadãos portugueses, incluindo aqueles que moram fora de Portugal. Ah, não, ainda, aliás, ainda bem que o Alexandre fala nisso, porque ainda falta virem respostas de quatro zonas onde os votos demoram mais a contar, que é justamente da imigração. Da imigração, e devem vir dentro de quatro, cinco dias, os resultados. Normalmente, anteriormente, esses votos dividiam-se por metade, metade para o Partido Social Democrata, metade para o Partido Socialista. Vamos a ver agora como é que será essa aposta dos cidadãos que vivem fora de Portugal, no estrangeiro, são imigrantes lá, mas que querem continuar a intervir em Portugal com o seu voto, absolutamente legítimo, claro. São os que mandam também muito dinheiro para Portugal, para a família deles. É uma coisa, César Delo, que eu queria, antes de nós infelizmente chegar ao final dessa nossa conversa, é comentar um pouco sobre o processo eleitoral. No Brasil, existe já há muito tempo um processo eleitoral que usa urnas eletrônicas. Quer dizer, não existe a cédula de papel. É eletrônica, são computadores isolados do sistema, ele não tem qualquer conexão com a internet, nenhuma, né? Quer dizer, não existe o risco de um hacker entrar para alterar o resultado. O resultado. E as pessoas votam, né? Esse sistema é uma das grandes vitórias, uma das grandes pontos altos do sistema eleitoral brasileiro. As eleições acabam às 5 da tarde, às 7 da noite, já se conhece os eleitos com precisões de centésimos de percentual. É uma coisa impressionante. E o presidente Bolsonaro, que se especializou em fazer confusão, onde não tem confusão, ele aparece e faz uma confusão. Há quem diga, César Delo, que o demônio é aquele que faz a confusão. E por esse critério, o Bolsonaro é o capitão, ele é o demônio, porque ele gosta de fazer a confusão. Onde existe a harmonia, ele planta a desarmonia. Onde existe a alegria, ele implanta a tristeza. Onde existe a... Enfim. Ele quer, ele gosta de confusão. Então, há um tempo atrás, ele começou a questionar a seriedade das urnas eletrônicas. E uma coisa que chamou a atenção é que, em Portugal, a votação nas cédulas impressas. E, até onde vai o nosso conhecimento, não houve denúncia de fraude. Os candidatos reconheceram os resultados. E eu queria que você comentasse. Se a cédula de papel, ele é um seguro, é um sistema que a democracia, a maturidade da democracia, ela leva as pessoas a tentar fraudar. O tentar fraudar é uma demonstração de imaturidade, é uma demonstração de autoritarismo, uma demonstração de desrespeito à democracia. O que é que você acha disso? Ora bem, o Bolsonaro começou com essa reivindicação depois do Trump nos Estados Unidos também ter feito essa reivindicação do voto. Não eletrónico, mas o voto por papel. Porque, tanto para um como para outro, era mais fácil falsificar as eleições, dando dinheiro aos que estavam a fazer a contagem e subverter a eleição e fazê-los ganhar. O Bolsonaro só apareceu depois do Trump ter também aparecido, e por causa disso é que ele invadiu O parlamento deles, o Senado, nos Estados Unidos, naquele dia em que, aliás, morreram pessoas. Mas o Bolsonaro preparava-se para fazer a mesma coisa quando, no dia 7 de setembro,
quis fazer aquela contra-revolução, que falhou, porque não teve os apoios que ele esperava. Era exatamente no mesmo sentido. Nós cá em Portugal começámos agora já a falar, começa-se a falar em, também no voto eletrónico. Não sei qual será o desiderato desta situação, mas eu penso, eu seria favorável ao voto eletrónico, evidentemente. Não sei se em Portugal, qual é as possibilidades técnicas e tecnológicas de fazer essa transformação, mas há 4 anos para pensar no assunto, que é agora, ele foi posto, não apareceu nenhum protesto de alguma urna que tivesse sido violada, ou alguma votação, não apareceu nenhuma, e não creio que vá aparecer agora. Mas eu acho que o voto eletrónico é muito melhor, é muito mais seguro. Vamos ver o que é que digamos, isto passa por técnicos eleitorais que vão ter que estudar o sistema eletrónico e ver como é que o podem implementar em Portugal. Eu não sei quais são os limites que em Portugal há para a urna eletrónica funcionar. Não, francamente não sei, mas eu, se não houver prejuízos, eu sou verdadeiramente a favor das urnas eletrónicas, neste momento. Perfeito. Ô César Delon, nós estamos no finalzinho mesmo do programa, mas quer dizer, o próximo episódio eleitoral de Portugal vai ser daqui a 4 anos. É isso? Daqui a 4 anos há eleições novas, a menos que este governo caia, não é? Não é muito provável, mas em democracia isso pode acontecer. E daqui a 4 anos também este Presidente da República vai mudar, porque ele tem 5 anos de mandato e já correu um. Portanto, também mudará o Presidente da República. Ele pode recandidatar-se, mas eu não creio que ele se recandidate, porque ele já está com 75 ou 76 anos agora, já vai acabar isto com 80. Sim, e finalmente, a escolha de prefeitos e nos distritos, o processo é qual? Ah, isso é o governo, é que nomeia. Nós não temos prefeitos nos distritos. Nós temos eleições locais, que já, aliás, já ocorreram há um mês e meio, e que são a equivalente às vossas eleições, e depois os outros funcionários são eleitos, são nomeados pelo governo. Perfeito, perfeito. Bom, nós estamos chegando ao final, infelizmente, dessa conversa, de mais essa conversa com Antônio Cezedelo, que é uma das pessoas que eu gosto muito de conversar. Para quem não lembra, no ano passado, o Cezedelo foi protagonista da melhor entrevista internacional do canal Até Agora. Né? E ele é um velho amigo do canal Até Agora. Graças a você. Graças a você, que você foi entrevistado. Uma entrevista não pode ser boa. Nenhuma entrevista pode ser boa se o entrevistado, o entrevistador, não forem bons. Obrigado, César Pedro, obrigado. Bom, então hoje nós conversamos sobre as eleições ocorridas no domingo passado em Portugal, que deu a vitória ao Partido Socialista de Portugal, o português, que, enfim, isso vai ter muitas repercussões, não apenas em Portugal, mas seguramente também no mundo lusófono, especialmente a partir da provável vitória do presidente Lula nas eleições do Brasil em outubro. Eu fico feliz, antes de passar a palavra para o Cezedelo se despedir, eu falo para você que está em casa, se você ainda não é inscrito no canal Até Agora, por favor, se inscreva. É um tico, uma tecla digital, você clica nela e, a partir disso, a gente manda a mensagem de que nós acreditamos que, a partir da arte, da cultura, da ciência e da tecnologia, é possível construir um mundo melhor para todos. O mundo tem que ser bom para todos. Vamos ouvir Cezedelo. Seguramente Cezedelo, eu vou me inscrever. Eu vou seguramente inscrever. Se como ontem tivemos as minhas dificuldades, eu peço ao André para me ajudar, que ele vai me ajudar com certeza. E também devo dizer que já pedi para ser membro do partido do Lula. Embora eu seja cidadão português,
deve haver lá um local qualquer no Partido dos Trabalhadores para os estrangeiros que querem apoiar o Lula. Eu já pedi a um dos líderes do Rio de Janeiro, que é próximo do Lula, para ver como é que eu posso entrar, pagar cota, tudo como um cidadão normal, só que a única diferença é que sou português. Então, adeus, Alexandre, e boa sorte para os vossos programas e as minhas saudações muito, muito encorajadoras para todos os nossos ouvintes aí nesse posto de rádio e nesse posto avançado da modernidade que nós necessitamos no Brasil e em Portugal. Tchau. Ai, ai.